Chegamos aqui na divisa do... Estamos voltando, né? Divisa de estado, Paraíba, Rio Grande do Norte. Olha aí, ó. A divisa de estados aí, Paraíba e Rio Grande do Norte. Estamos voltando para casa. Com fé em Deus. Vamos chegar bem, viu? Estamos partindo agora, vamos chegar no Recife. Vamos chegar ligeirinho. Fica com a gente aí. Completar não, né? Encher, porque já tá vazio. Encher, né? É. Daqui pra Recife tá muito longe ainda? Tá uns 200 km. 200? Tá bom, tá perto. Recife! 183 km. É isso aí, estamos seguindo pra Recife, né? Saímos de Pipa por volta de 11 horas da manhã, mais ou menos isso, né? Paramos ali para abastecer a moto, né? Lá no Rio Grande do Norte tá chovendo muito, muito com força, né? Todos os dias que ficamos lá a gente não pegou chuva, tá? Mas na volta agora choveu com gosto de gás, cara. Tá chovendo com gosto de gás. Então estamos indo embora, estamos indo para casa, né? Tivemos um susto ali, né? Depois, logo quando a gente saiu de Pipa, né? Teve um carro que ele forçou um pouco a passagem, fiquei meio sem entender. Ele fez uma manobra muito perigosa, colocando a minha vida e a vida da minha esposa em risco, né? Já que ele estava de carro. Mas graças ao nosso bom Deus estamos bem, tranquilo. Seguindo a viagem, né? A gente já espera, né? Que a gente pode passar por algum susto, né? Na estrada, a gente só não quer que aconteça, né? Também quando, na ida, também quando eu tava entrando em João Pessoa ainda... Não, já na divisa ali do Rio Grande do Norte com a Paraíba, eu também tive um susto, não com essa proporção de hoje, mas a gente teve um susto, né? O carro acabou fazendo uma manobra arriscada na nossa frente, a gente sem esperar, né? Mas é isso aí, vamos embora, vamos seguir o nosso caminho. Graças a Deus, quando a gente saiu da pousada, a gente fez uma oração, pedimos a Deus segurança, né? Tranquilidade. E é isso que está acontecendo, né? Deus sempre está nos guiando. Vamos seguir. Né? Pra Recife. De lá vamos para Caruaru. Temos um outro encontro ainda nessa volta aí. Vamos pedir a Deus para que dê tudo certo, né? Então, o nosso destino de hoje é para Caruaru. Tá bom? Então vamos embora que daqui a pouco a gente chega em Recife. Serviu para alguma coisa.
descarta, véio, descarta no lixo. Entendeu? A gente tem que dar bom exemplo, véio. Poderia jogar na estrada, mas a gente tá deixando no lixo. Tomar mais um pouquinho de água pra seguir o caminho. A gente acabou de passar pela entrada de João Pessoa. Fiquei numa vontade da pega, cara, de entrar na cidade pra conhecer um pouco, né? Só que a gente precisa chegar hoje em Caruaru. E a gente tá indo lá pra casa de Fábio. E como é 2 horas da tarde, aí eu não pego estrada à noite, entendeu? Então assim, a programação era pra gente chegar aí de dia, né? Era pra gente sair bem cedinho de Pipa e chegar aí em João Pessoa cedinho pra poder só dar uma passada pela cidade pra conhecer, pra uma próxima oportunidade, né? E seguir destino. Só que aí, como tá chovendo demais em João Pessoa, né? Mostrei um pouquinho pra vocês aí na filmagem. Quer dizer, em João Pessoa não, em Natal, em Pipa, tava chovendo muito. Então, quer dizer, atrapalhou todos os planos, né? Mas tranquilo, de boa. A gente tá tranquilo, a gente aproveitou muito, né? A gente faz aquilo que dá. Novas oportunidades virão, né? Com fé em Deus. Então assim, só tive a oportunidade de poder entrar, né? Chegar até a casa do Daniel, que vocês viram aí. E não fiquei, né? Mas em uma próxima oportunidade, né? Talvez na próxima que a gente fizer do ano que vem, com certeza a gente volta pra João Pessoa. Vai ser uma das capitais que já tá no plano da gente conhecer. Era pra conhecer agora, mas infelizmente não deu. Não deu, vamos embora, vamos seguir. A gente tá indo pra Caruaru. A gente tem que chegar hoje em Caruaru ainda. A gente vai chegar lá em Recife. Vamos se encontrar com o Fábio lá na casa dele. E lá eu vou seguir pra Caruaru. Então é isso aí, minha galera. Vem com a gente que a viagem continua. Agora é o nosso retorno. Beleza? Vamos embora. Recife, 95 km. Aracaju, 594 km. Simbora! Divisa de estados, Pernambuco e Paraíba. Seja bem-vindo ao Pernambuco.
rapaziada! Onde é que a gente tá? Olha nós, sentido Caruaru. Alô, Caruaru, tamo chegando. E vem com a gente. Estamos aqui a 62 km de Caruaru. Gravata 7 km. Simbora, moleque! Outro problema aí, é outro problema, a gente vai olhar agora. Tá perto. Será que eles ali? E aí, Júnior? É você mesmo? É eu mesmo, opa, se chama motocação. Tudo bom, Gisele? Tudo certo? Tudo certo. Mas, do lado do outro, beleza? Mas só que no, eu não me passei ali na hora de descer o viaduto, porque eu pensava que era esse aqui que tava aqui na frente. Não, pô, mas aí, ó, tá do mesmo jeito aí, deu certo. Foi porque eu tive um atraso, pô. A relação de minha moto tá arriada, mas a gente tem que ver pra comprar outra. Tô entendendo. Um lugar aí pra gente comprar outra. Tem que ver. Mas como é que foi aí a viagem? Rapaz, foi tranquilo. Hoje a gente passou por umas barrazinhas, pegamos alguns sustos na estrada, né? Uhum. Mas graças a Deus também. Rapaz, seja bem-vindo aqui a Caruaru. Valeu. Espero que você se divirta bastante aqui. É aquele negócio, eu não sei se vai ser o melhor da sua viagem, mas quando a gente for ali, ó, lá em cima, vai ser o ponto mais alto dela. O Bom Jesus, né? Ali é o Monte Bom Jesus. Aí então vamos subir lá amanhã. Vamos lá. Inclusive, ontem, foi aniversário aqui de Caruaru, teve a maior festança lá em cima. Você chegou um pouquinho atrasado, mas aqui ainda pode fazer festa. Beleza, bora? Vamos embora. Bora. Já chega estralando! Estrala! Esse é o Júnior dos Santos, do canal Motocação! Simbora, moleque! É, chegamos em Caruaru, graças a Deus, né? Graças ao nosso bom Deus. Tá lá no Salmo 121, viu? Ele guardará a nossa saída e a nossa entrada. We'll be right back.
não, sobe não, velho. Se dá pra falar essa relação não estourar, homem. Chame Caruaru!